Há na Baixa do Porto um restaurante pedagógico de economia social que há 7 anos teve a ousadia de empregar ex-toxicodependentes, pessoas em situação de sem-abrigo ou outras vítimas de exclusão. Toxicodependência é álcool, é violência doméstica, é imigração, é pobreza endógena, às vezes pessoas que vêm de contextos familiares onde não aconteceu nada de adições, mas que vêm de contextos de tanta pobreza que nunca conheceram uma pobreza cultural. Eu já fiz uma visita de estudo com uma formanda que, quando íamos, penso que à Vista Alegre, me diz: é a primeira vez que eu atravesso o Rio Douro. E nós estamos a poucos metros deles. O restaurante Torreão insere-se no projeto do Serviço de Assistência a Organizações de Maria, o SAOM, que faz questão de ser uma instituição com fins lucrativos, até para dar o exemplo às pessoas que ajuda. Até porque senão não ensinávamos nada às pessoas que apoiamos. Se andamos sempre a pedir dinheiro, Segurança Social, Fundação não sei o quê, Câmara não sei o quê, não. Nós podemos ter apoios destas entidades, que são cruciais e muito importantes na nossa existência, mas também criamos os nossos mecanismos para ganhar dinheiro. O Torreão não se limita a dar formação a quem mais precisa, faz questão de que os seus formandos só saiam quando tiverem perspectivas de trabalho. Para muitos, esta já foi toda uma mudança de vida. Perdi a minha avó com 17 anos, fiquei sem retaguarda familiar, vim viver para a rua, ou seja, não vim viver para a rua porque já trabalhava desde os 15, mas como fiquei sem retaguarda familiar, acabei por ir pelos caminhos mais fáceis, e os caminhos mais fáceis não foram os mais corretos para mim. Houve um passado de toxicodependência, houve uma parte desse passado que foi como sem abrigo, e depois encontrei uma técnica da Segurança Social, que hoje é uma grande amiga minha, que me tirou da rua, que me deu o básico para eu conseguir sair da rua e ter um teto, o RSI e um apoio, e depois com isso eu comecei a fazer o meu caminho. Não larguei logo os consumos, mas comecei a caminhar de uma maneira diferente, porque comecei a ter um teto, comecei a ter o mínimo da dignidade. Estou a aprender a ser mais, até mais calma. Mais foco, mais fazer amizades, ajudar as outras pessoas, tipo, como é que eu vou dizer isto? Ou seja, as pessoas que estão aqui estão mais do mim. Era péssima, era vida de, pronto, era vida de drogas, de noites, era péssima. E antes fui para aqui e não tinha vida. Pronto, andava a tirar os cursos nos outros sítios, mas mesmo assim não. Quando vim para aqui é que, pronto, comecei a ganhar mais um bocadinho de tino e, pronto, e a minha vida mudou, porque antes não tinha vida. O SAOM deu umas ferramentas para eu mudar a minha vida. Isso é a minha verdade. O SAOM não mudou a minha vida. O SAOM deu umas ferramentas para eu mudar a minha vida. E com tudo aquilo que eles me têm dado, eu consegui mudar a minha vida e encontrar a minha estabilidade. Depois do Torreão, o SAOM prevê agora abrir, talvez em 2024, um lar de idosos no Porto, com o mesmo espírito do negócio de economia social.